Boa tarde aí, meu nome é Renato Custódio, estou aqui na Mega Rampa pela primeira vez aqui em São Paulo e estou fotografando todos os acontecimentos, bastidores e principalmente as manobras, é claro, dos skatistas. E pude comparecer sexta, sábado e domingo. Sexta-feira foi o melhor dia para fotografar, estava mais tranquilo, podia subir no quarto, era à vontade, montar os flashes, fazer a foto mais bonita possível, e vocês vão poder acompanhar na revista 100% Skate e no site também do portal da revista 100%skate.com.br. E fique atento aí a todas as fotos, sequências, moments e tudo que nós podemos registrar aí.